essa vai em homenagem a toda a galera do jiu-jitsu, que pega a energia do treino para dividir com seus amigos e gerar muita felicidade a todos ao seu redor. A vida passa. A vida passa, não dá para parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. Não adianta acelerar sem controle de emoção, pois senão é game over e bye bye pro campeão. Na paz de espírito eu tô sempre numa boa, mas nunca se esqueça que quem não corre voa. Deus não tá no altar, tá dentro de cada um. Então entre em sintonia, senão vai virar mais um. Entra pra guerra e tira o capuz e mostre para ele seu espírito de luz. A vida é evolução e a busca é eterna. Quem não evoluir virá um homem das cavernas, porque a vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. A vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. Eu entro no tatame e entro pra vencer. Aqui tá meu espelho, é Fernando Tererê. O meu exemplo é disciplina, foco é determinação. Mário Reis veio pra soma e não subtração. Escuta na humilde, se arrogância ou prepotência, senão o teu espírito entra em falência. Jiu-jitsu é a arte, é equilíbrio, é proteção. É corpo, mente e alma, isso faz um campeão. Sem demagogia, eu uso a melodia. Eu entro no tatame pra mostrar minha magia. E no outro dia, eu vou pra academia com os meus alunos, dividir minha alegria. Mas eu falo, é do rola, ninguém me alivia. Aqui na MR, todo mundo em sintonia. Então pegue a sua espada e veja como afia. Vem pra aliança e canalize a energia, porque a vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. A vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. Se fizer tudo certo e não demole não, se falta um pouquinho Deus te dá um empurrão. Armlock, omoplata, crucifixo, cervical, ultimato, sotogari, a defesa pessoal. Depois vem estrangulamento e joelho na barriga. No tatame a energia que é pra evitar as brigas. Quando se pega as costas também é fundamental. Sem falar é no triângulo que finaliza geral. A arte do jiu-jitsu me ensinou a vencer, e agora na verdade é o meu estilo de viver. A vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. Se não fosse o jiu-jitsu, talvez não tava aqui. Mas através da arte esse mundo eu conheci. O controle de emoção é uma coisa bem difícil, mas não vai ser campeão sem sacrifício. Quando escutar minha rima, talvez melhor fugir, porque com as minhas palavras eu posso te ferir. Nessa vida adquiri um pouco de experiência, e agora eu vou invadir a tua consciência da tua prepotência. Dela eu não duvido, mas se te machucar tanto, é melhor fechar o ouvido, porque agora eu vou cantar pra galera que me escuta. Bora botar o kimono e depois sair pra luta. Quando começo rola, é melhor puxar pra bota. Pé no bíceps, aranha, meia e fechada. Se tu for melhor por cima, então não fica enrolando. Vem cruzada de joelho e boca litoriano. Jiu-jitsu com a alma, espírito guerreiro. Bota disciplina no corpo de um maloqueiro. Jiu-jitsu com a alma, espírito guerreiro. Bota disciplina no corpo de um maloqueiro. Agradeço todo mundo, mestre e o professor, que me ensina tudo isso com orgulho e com amor. CBJJ, JJE, Abu Dhabi Pro e WLT. E esse é o cenário, é de competição. Muita gente entra, mas o só é campeão. A vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. Campeonato é minha guerra, nela eu não posso falhar. Pois Deus é quem escolhe quem é que vai ganhar. A vida passa, não dá pra parar. Aqui nesse planeta a gente tem que acelerar. Jiu-jitsu é cicatriz pra muita ferida. É a arte suave que te lapida pra vida. Te dá autoestima, confiança também. E ajuda um guerreiro a subir mais além. Kimono molhado e a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde que a gente chegou. Talento não se discute, Jorge Aragão que falou. Obrigado meu Deus, pois tu nos abençoou. Saber